projeto ele tem o foco na cidadania, mas ele tem uma visão muito interessante, né? Qual é o diferencial dele? A gente usa alguma personalidade para ser o convidado principal do evento. Então, com isso, a gente atrai a atenção dos estudantes, a gente consegue passar um pouco da nossa mensagem de defesa civil, a mensagem de conscientização, de prevenção. Hoje foi um dia muito especial na minha vida. Vim cantar no Planetário da Gávea. Poxa, Vila da Maré, para cantar para as crianças da Ilha do Governador. Falando do meio ambiente, da natureza e do planeta. Eu sou Mariene Lino, tenho 13 anos. Já tenho 2 livros publicados. O Som Misterioso foi publicado em 2011 e o Conversas na Geladeira em 2013. Nesse encontro eu vim para motivar os adolescentes da rede pública a principalmente a ler e escrever. Para mim, leitura é importante para conhecimento, estudo também para a vida, porque para a vida você vai precisar da leitura, você vai para a faculdade, vai precisar da leitura. A gente aprendeu coisas novas, claro, coisas que a gente tinha aprendido ainda. Troca de informações dos professores com os alunos, perguntas também. Você conhece pessoas que você nunca viu na sua vida, de outras escolas também. Eu aprendi mais, agora posso passar isso para mais pessoal da minha família, para não preservar o meio ambiente. Tinha coisas que eu não sabia, das estrelas, e conhecemos os planetas, que até parecia que a gente estava no espaço mesmo. Quando a escola percebe que tem que levar o aluno para um espaço onde o conhecimento está vivo, ele consegue, ela cumpre o seu papel, que é de ensinar, aprender de uma forma prazerosa. Acho que todas as vezes que eu me apresento, todas as vezes eu estou aprendendo. Aprendo com eles. E a gente acredita que com isso, né, com o depoimento de outras pessoas e também com as imagens que a gente mostra, ele consegue entender, eu posso fazer a minha parte. Eu também sou responsável por fazer uma sociedade melhor. Ele é um cidadão que ele é responsável pelo espaço dele, por tomar as providências, por jogar o lixo, por evitar que aquilo tudo que acontece, né, em termos de catástrofe, poderia ser evitado através da informação. Então, esse papel a Defesa Civil conseguiu, agora, através da parceria com a escola.